Os moradores do bairro onde a nova sede da FUNARTE foi instalada estão incomodados com a escolha do imóvel, que, segundo eles, não oferece qualquer segurança. Os moradores do bairro já entraram na justiça pedindo a desativação dessa nova unidade da FUNARTE. Interditaram a rua do imóvel e dizem que só vão reabrir quando tiveram a resposta do governo do estado ou quando conseguiram uma liminar que proíba o funcionamento da unidade. Eu tenho uma filha de 7 anos. Se eu tiver em casa, tiver uma mão que mais me ajuda, tem como dar. E se eu tiver em casa? Ai, não o que é que vai acontecer com isso? Daqui a pouco. Donald Trump anunciou o próprio genro como um dos principais assessores na Casa Branca. O etanol bate recorde de preços justamente na região produtora. E a gente foi às ruas ver se o desconto para quem paga a vista pegou. Vamos ver daqui a pouco, agora 8h13, que é o horário do Brasil. Novo ensino médio. Quem conhece, aprova.